Começa agora mais uma edição do Fórum. Hoje no Brasil existem cerca de 500 mil presos e apenas 300 mil vagas no sistema penitenciário nacional. Ademais, estima-se que existam mais de 300 mil mandados de prisão a serem cumpridos. Desta forma, o governo federal já está colocando em prática o monitoramento eletrônico para presos que cumprem pena em regime aberto. Em princípio, o que se pretende é desafogar os presídios brasileiros, a busca de soluções que é no sistema prisional, bem como a criação de medidas que permitam a saída dos estabelecimentos penais para a retomada da vida em sociedade, sem, é claro, a perda do poder de vigilância do Estado. É o objetivo maior. Para falar do assunto, eu recebo Ricardo Freire Vasconcelos, ele que é presidente da Subcomissão Penal de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados do Brasil, e também o doutor André Luiz de Almeida e Cunha, ele que é diretor de áreas do DEPEN, do Ministério da Justiça. Agradeço, senhores, pela presença, por aceitar nosso convite da TV Justiça para tratar deste tema. E eu já gostaria de começar justamente com o doutor André sobre como funciona este monitoramento do ponto de vista técnico. Bem, existe uma multiplicidade muito grande de tecnologias hoje no mercado à disposição da ferramenta monitoramento eletrônico ou vigilância eletrônica. Ela vai desde uma tecnologia que você pode trabalhar com acompanhamento da pessoa por sistema de radiofrequência até uma tecnologia que você pode acompanhar por GPS, né? E você tem aí, entre uma coisa e outra, tecnologias para monitoramento por meio de controle de quantidade de álcool no sangue, monitoramento para utilização em caso de violência doméstica, identificação de voz, etc. Tecnologias existem muitas no mercado à disposição, que são aplicadas em muitos países para várias vertentes do monitoramento eletrônico. Mas a tecnologia em si, ela deve ser o último assunto a ser pensado quando se pretende implementar a vigilância eletrônica em um país, como é o caso agora do Brasil, que está passando por esse momento, né, na sua história, com a edição, ano passado, da Lei 12.258, de junho de 2010. O mais importante da vigilância eletrônica, antes da tecnologia, é se pensar como se quer, o que se espera da vigilância eletrônica, né, que tipo de aplicações se pretende com a vigilância eletrônica ao inseri-la no ordenamento jurídico pátrio. E é nessa lógica de trabalho que o Ministério da Justiça vem desenvolvendo já há quase 2 anos um projeto bem robusto e que pretendemos, inclusive, gerar uma nova proposta de lei para substituir a 12.258, tornando a vigilância eletrônica, aumentando o leque de opções, né, de utilização, diferentemente do que ora se encontra com a aprovação da lei, que ela destina-se para aplicação apenas em caso de presos condenados em regime aberto e também semiaberto. Então, o projeto que o Ministério da Justiça está trabalhando, que envolve não só o DEPEN, mas envolve também outras áreas do próprio Ministério, a Secretaria de Assuntos Legislativos, a Secretaria de Reforma do Judiciário, ele é um projeto muito mais amplo e ele tem que ser precedido antes da própria definição da tecnologia do que se quer disso. E para isso nós estamos, inclusive, com uma forte interação com outros países, né, buscando conhecer como isso funciona em outros locais. E dessa interação com outros países, nós já avançamos um pouco mais com o modelo português. Inclusive, ano passado, o próprio ministro, o então ministro da Justiça, né, assinou com o governo português um acordo de cooperação para troca de tecnologia e de conhecimento em matéria também da vigilância eletrônica. Portugal já tem 10 anos de estrada nessa área e o modelo utilizado por Portugal é o modelo que mais se assemelha à realidade brasileira em vários aspectos, inclusive ao que se pretende com a vigilância eletrônica aqui no Brasil. Uhum. Então, são, em que situações os presos podem utilizar, então, a tornozeleira, o monitoramento? Bem, aberto?
Hoje, de acordo com a lei que entrou em vigor ano passado, é para presos condenados em caso de regime aberto, semiaberto e também a prisão domiciliar. Então, nós temos aí apenas uma opção de utilização. Presos condenados e que estejam em cumprimento de regime semiaberto, quando na saída temporária ou trabalho externo, presos que estejam no regime aberto ou presos submetidos à prisão domiciliar. Né? O que nós pretendemos com a nossa proposta é aumentar um pouco esse leque. Né, inclusive trazendo o exemplo da utilização do monitoramento eletrônico como uma alternativa de substituição da prisão cautelar, que já é utilizado em muitos países do mundo, inclusive em Portugal. A primeira utilização da vigilância eletrônica, que começa em 1998, com a edição da Lei nº 59, de 25 de agosto, ela altera o Código de Processo Penal português, o artigo 201, e traz para dentro dele a possibilidade de uso da obrigação de permanência na habitação. Ela passaria então a ser uma espécie de prisão domiciliar. Isso. Ele passaria para um outro regime. Mas ainda antecedente à condenação, diferente do que a lei estabelece hoje. A lei estabelece a prisão domiciliar para aquele preso que já é condenado. O monitoramento eletrônico, enquanto substitutivo da prisão cautelar, seria para aquela pessoa que ainda está respondendo o processo e, em lugar de estar preso provisoriamente ou preventivamente dentro de um estabelecimento carcerário, ainda sem ter recebido a sua condenação, ele estaria então em casa, mas submetido a uma vigilância eletrônica, que Portugal chama de obrigação de permanência na habitação. Foi a primeira utilização do monitoramento eletrônico no modelo português, foi nessa modalidade. Hoje já existem várias outras formas de aplicação em Portugal. A mais recente, 2007, diz respeito à antecipação da liberdade condicional em um ano. E aqui no Brasil nós ainda não temos a possibilidade de utilização como ferramenta substitutiva da prisão cautelar. Isso está dentro do projeto que o Ministério da Justiça está construindo para apresentar, provavelmente este ano de 2011, apresentar como uma forma de ampliar o rol de aplicações estipulados pela Lei 12.258, recentemente aprovada pelo Congresso Nacional. Uhum. Doutor Ricardo, quando, então, da discussão sobre esse tema, ao qual nós estamos nos tratando aqui, o monitoramento por meio das tornozeleiras, houve muita discussão, uns a favor, outros contra. Como é que a Subcomissão no caso de Direitos Humanos da OAB enxerga toda essa discussão e de que lado ela está? Sim. No caso, a discussão a respeito de algumas violações de direitos humanos, como o direito de ir e vir, ou situações de pessoalidade, vamos dizer assim, aquela pessoa fica marcada porque está com utilização daquele dispositivo, então ela preconceituosamente é vista com essa situação. A OAB não entende por esse lado em si, porque nós temos aí uma possibilidade daquele cidadão, em vez de estar, mesmo que seja no regime semiaberto ou aberto, ele estar por um certo tempo encarcerado, ele vai estar fora do que seria um regime, seja semiaberto ou aberto, em uma encarceração. O problema de estar encarcerado é muito pior psicologicamente ou em matéria de saúde e na superlotação que temos mesmo, do que você monitorar essa pessoa que está fora, em que nesse caso estaria em seu ambiente, porque, veja bem, a lei, quando ela coloca as condições, ela coloca que você tem que ter a residência fixa, você tem que ter algum bom comportamento, tem que ter todos os parâmetros para que você tenha esse benefício, inclusive a situação dos regimes. Como colocado nessa situação, nós colocamos também que nós temos a ponderação de direitos, sejam direitos e garantias de tutela do Estado, sejam direitos e garantias individuais. Né? Nesse caso, o critério da preponderância e da razoabilidade
ele pesa mais para o lado da segurança nacional. E, nesse caso, a situação de utilização das, seja um monitoramento, seja como for, que não há necessidade, como o próprio doutor André falou, de utilização da tornozeleira. Você pode ter vários outros sistemas e outras tecnologias que nem aparecem. E aquela pessoa, só que ela tem um controle para estar dentro daquela área e determinados lugares que ela não pode frequentar. Certo? Então, não há necessidade de se usar um aparelho visível para que se seja tido como um preconceito, certo? Tudo isso pode ser contornado. O que importa é a eficácia do sistema. E como o próprio doutor André falou, e que é louvável esse caminho do Ministério da Justiça para a colocação em relação à situação de presos provisórios, certo? Isso é um problema que o Brasil possui, inclusive, pela própria superlotação de algumas situações de presos provisórios, né, que não deveriam estar ali, não pelo sistema carcerário, mas pela própria justiça. Há conhecimento de várias pessoas que estão com verdadeira antecipação de pena, que estão ali por prisão provisória, sem transjulgado ou sem condenação, próprio doutor André falou, né? Anos e anos encarcerados provisoriamente, né? Nessa situação, nós temos algumas por causa de morosidade. Às vezes passou mais de um ano, não foi, não houve nem condenação daquele caso, e algumas vezes aí você tem até a prescrição de pena, e ele ficou encarcerado provisoriamente. E esse projeto vem ajudar, inclusive, na diminuição de superlotações de cadeias, num sistema que hoje é um problema para quem é um diretor de penitenciária, porque no o sistema de provisório, ele tem os condenados definitivos. Muitas vezes ele tem que se virar para aquele sistema ficar isolado, porque ele recebe diariamente presos provisórios. A diferença da condenação definitiva, que ela ainda demora para chegar aos mandatos, como falou, 300 mil mandatos a serem cumpridos. Muitos deles são também provisórios, e a maioria, nesse caso, né? Então, vai chegando, não tem como tirar. É uma solução, é a própria OAB, nesse caso, o Ministério da Justiça apresentando uma proposta com isso, a OAB tem um posicionamento favorável a isso, porque é defesa de um direito. O preso tem direito à sua dignidade também, e isso vai exatamente, ajuda a promover a dignidade do que seria uma encarceração ou até um regime, seja aberto, seja como for, e como pena alternativa também é uma proposta muito viável. A ideia do Ministério, a ideia do DEPEN, né, em conjunto com os outros órgãos que compõem o Ministério, isso é um trabalho que vem sendo desenvolvido pelo DEPEN já há algum tempo, como eu disse, é ampliar o rol, porque hoje a lei, ela cria o monitoramento eletrônico como para um tipo de aplicação. Sim. Que seria o que nós chamaríamos genericamente de instrumento de controle de execução penal. Então, o que seria um instrumento de controle de execução penal? O preso já está condenado. Ele está condenado no regime semiaberto. Então, ele vai receber, dentro daquele regime, o benefício da saída temporária. Então, a lei cria o monitoramento eletrônico para, quando ele sair da colônia agrícola, penal, industrial, similar, etc., ele seja monitorado durante aquele tempo de permanência fora da colônia agrícola, que seriam 5, 6, 7 dias, etc., ou se ele estiver submetido a um trabalho externo também concedido pelo juiz. Isso seria genericamente um instrumento de controle de execução penal. O que nós queremos é ampliar esse leque, criar também com a possibilidade de substitutivo da prisão cautelar para presos provisórios, criar também a possibilidade de uma modalidade de pena, uma modalidade autônoma de pena, separada, criar também a possibilidade de utilização como instrumento de controle de execução penal, porém ampliando um pouco esse leque, que está ora posto pela lei 12.258, e também uma modalidade que já está sendo muito utilizada em outros países, a exemplo mais recente da Espanha, que é
é medida assecuratória de proteção à vítima em caso de violência doméstica. Então, hoje a Espanha já adota, não só a Espanha, mas outros países também, a vigilância eletrônica para essa modalidade. Como é que funciona isso? É, a mulher, vítima de violência doméstica, ela fica com o equipamento, ele é semelhante a um pager, e o agressor recebe, como pena acessória, né, pelo seu delito, a vigilância eletrônica. E ele fica com o equipamento. E aqueles dois equipamentos criam círculos virtuais de proteção e de afastamento. Uhum. A partir do momento que o agressor se aproxima e entra num determinado raio de proximidade com a mulher, o equipamento dela alarma. E ela ali tem um tempo para pedir ajuda, para se afastar, para chamar a polícia, enfim, etc. Isso dá para ela já uma garantia de proteção e até de prevenção em caso de uma nova agressão. E até uma proteção também para o suposto agressor, porque talvez, não aqui querendo pré-julgar as mulheres, mas de repente a mulher poderia ir ao encontro isso, e dizer, olha, isso, ele... Isso, e ele também, o equipamento também faz a versão similar, né, uhum, para ele. Então, essa abertura do leque de utilizações é que nós estamos hoje construindo, mas é muito importante deixar claro que todo e qualquer avanço nesse sentido, ele deve ser sempre precedido de algumas cautelas. Primeira delas, monitoramento eletrônico tem uma lei básica que deve ser respeitada. 100% de eventos tem que ser igual a 100% de resposta. Senão isso cai no descrédito, né? Isso é o que a gente tem aprendido com os países onde temos visitado. Qualquer evento, o que é um evento? É uma violação ao regramento normal de existência daquele monitorado. Uhum. Então, se ele deveria estar no local X e não está, e o sistema acusou que ele está fora da sua casa naquele momento, eu tenho que ter uma estrutura estatal para ir até aquele local e saber o que está acontecendo. Eu tenho que ter protocolos de resposta para isso. De imediato. De imediato, para que aquilo não caia no descrédito. Então, essa lei básica, 100% de eventos tem que ser igual a 100% de respostas. E a outra é sempre começar pequeno. Portugal inicia sua história com monitoramento eletrônico em 1998. De 1998 até eles chegarem a ter 1.500 presos monitorados, eles levaram 10 anos. E eles começaram com uma quantidade muito pequena, com menos de 50 presos monitorados em 11 comarcas na região metropolitana ali da capital Lisboa. Um projeto piloto. Né? Inclusive, a alteração da legislação portuguesa estabeleceu 3 anos de projeto piloto, definiu essas 11 comarcas para início, né, das atividades, e até se ampliar isso para toda a nação, demorou 10 anos para se chegar nisso. Então, a gente tem que pensar, não precisamos necessariamente levar 10 anos, mas o Brasil precisa pensar que isso não pode começar de maneira atabalhoada, de maneira precipitada, sob pena de levarmos ao descrédito a ferramenta que é utilizada hoje em mais de 50 países no mundo, com eficiência e com eficácia. E também pensar em monitoramento eletrônico não é pensar só na tecnologia, porque deve existir por trás da tecnologia uma estrutura muito robusta de assistência ao preso monitorado, ou à pessoa monitorada, melhor dizendo, já que a ideia é que ele não esteja na própria prisão. Então, deve existir uma estrutura de apoio, de reinserção social, porque no caso da pessoa monitorada, existe uma verdadeira reorganização da sua vida fora da cadeia. Então, ele é conduzido, por exemplo, para frequentar determinados cursos, para frequentar determinados lugares, que isso pode ser arbitrado pelo próprio juiz. Por exemplo, se ele tiver um histórico de crime envolvendo uso de drogas, o juiz pode obrigá-lo a frequentar uma terapia, a frequentar um determinado local. E isso daí, essa estrutura de apoio, ela deve providenciar isso. No caso de Portugal, isso está ligado ao Departamento de Reinserção Social, que é do Ministério da Justiça. O sistema português ainda é todo federalizado. Então, existe uma estrutura muito robusta de técnicos que fazem esse apoio por trás, né, daquilo que se está visualizando apenas no corpo da pessoa monitorada, a tecnologia. Por isso que eu digo que a tecnologia é a última coisa a ser pensada. Uhum. Então, André, nós vamos, inclusive, no próximo bloco, falar um pouquinho mais desse suporte que estaria por trás de toda essa estrutura para que se faça o monitoramento. Nós vamos fazer aqui um rápido intervalo e, em seguida, estaremos de volta com o programa Fórum. Até já. Estamos de volta com o Fórum.
e o tema de hoje, o monitoramento eletrônico de presos. Na verdade, então, não poderíamos dizer aqui no momento de presos, né? O certo não seria esse, não seria o correto. Doutor Ricardo, como é que o senhor vê, que aí, até tomando por parte a própria Ordem dos Advogados do Brasil, essa é uma forma, de fato, eficiente para que a gente evite essa superlotação, mas, por um outro lado, não pode também ficar certa sensação de não estar punindo de verdade? Olha, há essa falsa impressão na população, que é aquele cidadão que está utilizando a tornozeleira, ele vai inevitavelmente cometer outro delito e que vai cometer infração. A própria lei já disse, se ele fizer isso, o benefício é automaticamente revogado e ele regride de regime. Se ele estivesse no semiaberto, ele vai para o fechado, certo? Agora, por quê? Porque aí a pessoa que tem um benefício e não cumpre, ela tem que ser, obviamente, punida por isso. Mas não, o que que ocorre? A pena, ela não tem apenas a característica punitiva, ela tem a característica ressocializadora. A situação de utilização de um sistema como esse, por exemplo, como falou, é eficaz além de ajudar na diminuição da superlotação das cadeias, você ainda tem um ponto específico. Nos Estados Unidos, no ano de 1993, começou a se usar o monitoramento em 2.500 pessoas, né, porque lá é indiscriminadamente, seja em liberdade condicional, seja no caso de uma detenção provisória ou no caso de algumas condenações menores, não os felonies. E 10 anos depois, é a marca impressionante de 95 mil pessoas estavam sendo com utilização do sistema de monitoramento eletrônico. Isso significa que a progressão, como o próprio doutor André falou, é necessário a utilização tanto da tecnologia, do sistema, do Estado, aparato. Para tudo isso tem que haver uma base de estrutura bem montada, porque senão o sistema não daria certo. No caso dos Estados Unidos, vem dando certo e perfeitamente adaptado à sociedade americana. No Brasil, a pessoa que tem direito pela lei, ela é uma pessoa que já apresenta já uma melhora de comportamento carcerário, né? E no caso já são aquelas que, em tese, estariam um tempo fora do presídio, certo? Nesse caso, fora de uma situação de regime fechado. Ela não está mais no regime fechado. Ela está no semiaberto ou aberto, né? Nós estamos falando atualmente na utilização do que se tem hoje. Ela passa, sim, por todo o controle da diretoria da penitenciária e das cadeias para poder verificar se ela tem condição, e o juiz de execução, né, para ver se tem condição de ser uma pessoa beneficiada por isso, certo? Então, ela já passa por umas certas condições para ter esse benefício, né? O benefício em si dá uma situação a essa pessoa de liberdade, porque ela não está encarcerada, ela está monitorada, tem todos os seus passos, vamos assim dizer, monitorado por um sistema de segurança estatal, mas ela tem a liberdade, ela não está, ela tem parando ali um limite que ela pode frequentar, como o próprio doutor André falou, tem cursos que devo fazer, se tem algum trabalho, já aquela pessoa pode ir trabalhar. Então, e não há necessidade de as pessoas verem que ela está utilizando algum equipamento. Isso aí, não. Então, a tendência é exatamente essa. O objetivo é retornar aquela pessoa ao sistema social, é ressocializá-la, porque todos os estudos dizem, o sistema carcerário brasileiro é falido por isso,
Mas por quê? Porque a base, estrutura de tudo é exatamente a ressocialização. E não só a ressocialização daquele que está detendo, como também a socialização preventiva para que ele não venha a futuramente ter que ser ressocializado. Uhum. Então, o que, que eu digo com isso? É oportunidade. Você está dando uma oportunidade a ele, de uma segunda chance de trabalhar, de fazer outras coisas, e você está dando benefício, que a sociedade está oferecendo um benefício, em vez dele ficar encarcerado. Agora, claro, se ele romper com esse pacto que foi feito a ele, né, esse benefício, obviamente ele volta para essa situação, não tem direito novamente. É, até porque dentro do próprio sistema prisional, ele também, se ele romper com as regras do estabelecimento, certamente também ele será de alguma forma, poderá sofrer aí... Sim, e há um agravamento, ele regressa de regime. Uhum. Certo? Bem, o doutor André já citou aqui, que para ele talvez o menos interessante seria a questão mais tecnológica, questão mais técnica, mas eu gostaria, doutor André, se me permite, de voltar nesse tema. Quando o senhor falou que aí poderia ser por GPS ou pela tornozeleira, o doutor Ricardo também citou que tem outras formas e tal, mas qual é a pretendida hoje no Brasil? É a tornozeleira? Na verdade, é aí que, vem o cerne da questão. A tecnologia, ela tem que ser pensada nunca sozinha. Ela tem que ser pensada atrelada à natureza do próprio delito e à finalidade que se quer com aquele delito. Eu vou exemplificar melhor o que eu quero dizer com isso. Alemanha e Inglaterra, por exemplo, têm vigilância eletrônica para torcedores e infratores. Então, aquele cidadão que é flagrado no estádio, brigando, fazendo baderna, etc., é preso e vai ao juizado, recebe uma pena por aquele delito. É muito comum, dependendo se for só uma briga, etc., ele se receber como pena a permanência na habitação durante todos os jogos do seu time. Mas como o Estado deve controlar isso? Bom, no caso desses dois países, existe a vigilância eletrônica. Não é nem tornozeleira, nem pulseira, nada. É um equipamento que é instalado na casa do indivíduo, agregado ao telefone dele, e nos dias e horários dos jogos, a central de vigilância eletrônica faz ligações aleatórias para a sua residência e ele terá que atender e pronunciar palavras, expressões, orações, etc., que o sistema comanda, né, automaticamente para ele, e por identificação de voz, então é acusado que realmente aquela pessoa está em casa. E isso acontece durante todo o período de jogo e durante todo o período de tempo da sentença. Então, esse é um tipo de tecnologia. Estados Unidos, o doutor Ricardo citou, tem um caso de vigilância eletrônica para motoristas que são flagrados dirigindo embriagados. Então, é instalado no carro um equipamento, que inclusive é o próprio usuário que paga por este equipamento, é instalado um equipamento de vigilância eletrônica que é ligado no sistema de gestão eletrônica do carro. E ele tem um bafômetro digital. Então, toda vez que o cidadão for sair, ele tem que assoprar no equipamento. E o carro só liga se tiver ele totalmente isento de álcool no sangue, senão o carro não ativa. E é ele que paga por esse equipamento. Então, existe uma vertente muito grande de tecnologias para serem utilizadas. No Brasil, se está pensando muito, hoje, os estados que já estão implantando a vigilância eletrônica por meio de normativos estaduais. Só está falando aí, eu estou aqui imaginando a situação de um motorista desse fazer uma festa com um carro andando. Não, no Brasil não tem. No Brasil, se dá um jeitinho, o outro vai lá e sopra e liga o carro. Faz a festa dentro do carro em movimento. Em movimento. Então, no Brasil está se pensando muito na tecnologia de GPS, porque tem-se a presunção que ela seria a mais confiável. A Colômbia está, neste momento, em processo de implantação de vigilância eletrônica. Ela optou por iniciar por GPS, por entender que era a melhor tecnologia. E hoje, ela aprendeu que o GPS é a mais caro, mas não necessariamente é necessária. Estão mudando para a radiofrequência. Portugal já implantou o iniciando da radiofrequência e hoje estão implantando por GPS apenas para a medida de proteção à vítima em caso de violência doméstica, porque a radiofrequência se revelou ineficaz para esse tipo de aplicabilidade.
Então, a tecnologia ela tem que ser sempre pensada em relação ao crime, à finalidade que se quer com aquela vigilância. Eu não tenho que pensar ela de maneira isolada. No nosso caso aqui, tem sido pensado... No nosso caso, utilizado... tem sido pensado mais o GPS. Né? As autoridades públicas que estão implantando no estado mesmo, tornozeleira, com um sistema de acompanhamento por GPS. É um sistema eficaz, mas ele é um dos mais caros e talvez não seja o sistema... para determinados tipos de vigilância eletrônica que se queira implantar. Então, por exemplo, Portugal, a obrigação de permanência na habitação, ela não é por GPS, ela é toda por radiofrequência. Se instala o equipamento na casa do indivíduo, se instala uma tornozeleira na pessoa, lá eles chamam de arguído, mas essa comunicação da tornozeleira com o equipamento, ela não é pelo sistema de posicionamento global, né? O GPS, Global Position System, que é um sistema de satélite. Ela é por radiofrequência. A tornozeleira fala com o equipamento instalado na casa e esse equipamento, por meio de radiofrequência, conversa com a central. Então, na casa do indivíduo é estabelecido um perímetro onde ele pode se locomover, né? E esse perímetro ele é perfeitamente auditável e calibrável. Então, o funcionário, quando vai instalar o equipamento na casa, ele lá pergunta para o arguído como é que é a sua rotina. Se ele tem um quintal, por exemplo, ele tem o hábito de dar comida para o cachorro. Então, ele vai se distanciar da base por X metros. Então, isso é averiguado no momento da instalação e é calibrado para ele aquela distância. Então, ele pode ir até o quintal e dar comida para o cachorro. Né? Então, essa comunicação ela é de uma tecnologia que não é tecnologia GPS, mas ela está se revelando absolutamente eficaz para o modelo português. Por isso que a gente... tende a dizer que a tecnologia é a última coisa que se pensa. Eu tenho que primeiro pensar as premissas de utilização do equipamento e da vigilância propriamente dito, para depois pensar qual será a melhor tecnologia aplicável àquele tipo de utilização. Nós temos, só tem números de quantos aparelhos hoje ou quantos condenados já estão utilizando o sistema? A primeira experiência de vigilância eletrônica no Brasil, ela começa, pouca gente sabe disso, ela começa no interior da Paraíba, numa cidade chamada Guarabira, com um juiz, Dr. Bruno de Azevedo. Eu já tive a oportunidade de falar com ele por telefone, mas nunca o conheci pessoalmente. Um juiz novo, um juiz proativo, que começou uma experiência piloto com presos do regime fechado, e colocando-os para trabalhar, e todos os presos que foram, se eu não me engano, foram 6 presos, eles foram voluntários para essa iniciativa do Dr. Bruno, colocou-os para trabalhar em atividade externa à unidade prisional, em obras ou em ações ligadas à própria prefeitura do município. E isso acontece há uns 4 anos atrás, ou 5 anos atrás, mais ou menos. E essa experiência lá da Paraíba, se tem notícia que seja a primeira experiência no Brasil de utilização do monitoramento eletrônico, quando ainda nem havia lei. Isso foi autorizado pelo próprio Tribunal de Justiça da Paraíba, em sede lá de um provimento do próprio tribunal. O Dr. Bruno inicia essa experiência na Paraíba. E muito interessante, porque ele gravou, ele registrou isso, tem programas, tem... E os próprios presos, eles que se prontificaram a participar da experiência, todos eles foram unânimes em dizer, eu prefiro estar aqui fora, com a tornozeleira, ele usou, no caso, o instrumento que ele usou foi uma tornozeleira, prefiro estar aqui fora trabalhando do que passar o dia todo lá na cadeia, na ociosidade. Né? Hoje, outros estados do Brasil já começam a utilizar a vigilância eletrônica a partir da Lei 12.258. Temos um exemplo aqui de São Paulo, que já efetuou um contrato, já começou a experimentar, inclusive agora, na saída temporária. Temos o estado de Pernambuco, que também fez já um contrato de prestação de serviços e já está aplicando. Na modalidade de presos condenados, basicamente, regime semiaberto. O quantitativo exato de pessoas que estão hoje nessa condição, eu não tenho para lhe informar, mas seguramente, considerando que São Paulo tem uma população carcerária de mais de 140 mil presos, eu estimo que hoje, nessa saída temporária, São Paulo tenha aplicado isso em, pelo menos, eu acho que, estimo aí que, em, no mínimo, mais de 2 mil presos, né? Tenham utilizado isso na saída temporária. Mas é muito importante deixar bem claro que essa é apenas uma forma de utilização. E sempre que se pensar em vigilância eletrônica, no Brasil, se deve pensar de maneira pequena e se aumentar gradativamente. Sempre com um processo muito forte de acompanhamento, de monitoramento, né, da própria medida, para pensar em eventuais correções
E sempre pensar no binômio. Evento tem que ser igual a resposta. 100% de evento tem que ser igual a 100% de resposta. Nunca devo me afastar disso. Uhum. Doutor Ricardo, o senhor citou aí agora há pouco algumas possíveis penas para aqueles presos que, de alguma forma, conseguirem, por exemplo, se livrar desse mecanismo ou desse equipamento. Mas de que forma o preso, então, poderia... Porque há uma comunicação, né, da ruptura, por exemplo, do lacre, eu não sei. Sim, exatamente. Foi bem interessante que o doutor André colocou, que agora os presos em São Paulo saíram para uma saída concedido, né, um indulto natalino agora, certo? Você teve a saída temporária e a vigilância, através do monitoramento, é até melhor, porque está vigiando esses que muitos são beneficiados, como a população critica essa saída, né? E não voltam. Não voltam, é. Com monitoramento, você não tem essa possibilidade, porque a única forma dele não voltar seria ele fugir sem a tornozeleira, certo? E aí, obviamente, ele teria que danificar o equipamento. O equipamento, para danificar o equipamento, automaticamente, como está sendo monitorado, né, também está sabendo que o equipamento está sendo danificado, para retirar ele sem quebrar algum lacre, alguma coisa, é praticamente impossível, vamos assim dizer. Né? Uhum. Então, isso também ajuda a monitorar essas pessoas que estão com as saídas temporárias. Nós temos mais esse aspecto positivo. Por quê? Porque elas estão sendo monitoradas enquanto estão cumprindo benefícios. Agora, um ponto que o doutor André colocou e que é importantíssimo, que eu tinha colocado sobre a oportunidade que essas pessoas tenham de trabalho e tudo mais, é exatamente também o colocar o cidadão que está em um regime, independente de qual seja, para poder ele produzir para a sociedade. Foi exatamente o que esse nobre juiz, uma atitude realmente que tem, inclusive, aí vou dizer, do lado pessoal, a minha aprovação, porque o preso não tem que ficar ocioso. Ele, no caso, um trabalho em benefício à sociedade, sim, reparação de obras de prefeitura, eles são utilizados nesse aspecto e é o ideal que seja colocado. E essas pessoas, sim, como tudo tem que ser feito um estudo, como disse, para uma eficiência, né? Você não pode aplicar uma situação se não tem uma eficiência de resposta 100% disso. Então, tudo caminhando aos poucos, vai se chegando futuramente a possibilidade disso, de estarem monitorados e estarem trabalhando, principalmente em conservação de estradas, né, em outras situações, porque o preso não pode ficar ocioso, não estou dizendo trabalho forçado, como o próprio colega aqui, o doutor André, falou, foram presos voluntários que quiseram ir lá para trabalhar. Não foi forçado, você vai trabalhar em obras do governo, não. Isso são voluntários, o preso que quis ir lá e fazer, no caso, essa experiência, trabalhou. Isso é louvável, por quê? Porque a função da pena é exatamente essa. Ela tem o castigo, a reprimenda, mas ela tem que ressocializar e reinserir aquela pessoa na sociedade, sem ser tida como marginal para a vida inteira. E é exatamente aí que você coloca, ele inicia uma situação como essa, tudo bem que foi numa situação que ele estava encarcerado, mas futuramente ele já tem experiência nesse trabalho e tudo, mas quando sair ele pode muito bem ser aproveitado numa área como essa, que ele já inclusive adquiriu experiência no período que estava encarcerado. Bem, nós vamos fazer aqui mais um rápido intervalo, em seguida estaremos de volta com o programa Fórum. Até já! Estamos de volta com o Fórum, hoje falando sobre o monitoramento
por meio das tornozeleiras, né, monitoramento eletrônico para os condenados. Doutor André, o senhor tem acompanhado aí, tem na prática, até pela sua própria, não só a formação, mas o cargo que ocupa, quais os principais problemas hoje que acontecem com relação a esse monitoramento, esse tipo de monitoramento no Brasil? Quais são ainda as dificuldades? Nós precisamos de uma base legislativa um pouco mais completa do que a Lei 12.258, que foi aprovada. Eu considero esse como um ponto de partida. Aperfeiçoar o texto legislativo em vigor. Precisamos também clarear muito mais isso no aspecto da discussão do universo acadêmico, né, da própria sociedade em geral, para ter a compreensão do que é a questão da vigilância eletrônica, que, repito, não é algo inédito que esteja querendo se implantar no Brasil, é uma prática que já existe em mais de 50 países do mundo e já há mais de décadas e exitosa. E precisamos ter a compreensão de que isso não deve ser visto jamais como a grande panaceia para resolver o problema carcerário do Brasil. Isso é uma ferramenta a mais. O Brasil tinha até 1984, basicamente só uma forma de punição, que era a prisão, né? Era a reclusão. Então, um cidadão que cometesse qualquer tipo de delito, né, qualquer tipo de crime, tirando aí as contravenções penais, ele ia para a cadeia. Né? Prisão, regime semiaberto, aberto ou fechado e ponto. Com a reforma do Código Penal, em 84, se introduz as penas substitutivas, as penas restritivas de direito, as chamadas penas alternativas. Então, o Brasil passa a ter três degraus de punição, vamos por assim dizer, até 2 anos de pena, até do crime cuja pena máxima combinada seja até 2 anos, eu tenho os substitutivos penais. Né? Até 4 anos eu tenho as penas alternativas e acima de 4 anos eu tenho a prisão. O que se quer com a vigilância eletrônica é introduzir uma espécie de quarto degrau de punição, né? Reservando a prisão para aqueles crimes realmente mais graves, cuja conduta seja contrária ao querer social de maneira tão aviltante que a própria sociedade não aceite que aquela pessoa fique em liberdade, ainda que monitorada eletronicamente. É muito importante também deixar claro que o que se quer com vigilância eletrônica não é concorrer com o programa de penas alternativas já em desenvolvimento no Brasil, que é muito exitoso, que é exemplo para outros países do mundo, que foi reconhecido pelo Congresso, no Congresso Mundial da ONU, como um excelente programa. O que se quer é, acima do degrau das penas alternativas e antes do degrau da prisão, se introduzir aí um degrau intermediário que possa ser alcançado pela vigilância eletrônica para aqueles delitos que não são alcançáveis pelas penas alternativas, mas não necessariamente mereçam já serem contemplados com a prisão diretamente. Um ponto, por exemplo, é a reincidência criminal. A partir do momento que o cidadão comete um segundo delito, ele já não pode mais ser abarcado pelas penas alternativas. Mas por que não ele ser atingido pela vigilância eletrônica, por exemplo? Então, não se quer concorrer de maneira alguma com as penas alternativas. Se quer complementar, se quer criar outra oportunidade, outra opção punitiva para determinados tipos de crimes. É muito importante que a sociedade fique bem tranquila, que não se quer com o monitoramento eletrônico, trazer essa ferramenta, né, para casos de crimes como, por exemplo, uma extorsão mediante sequestro seguido de morte, um latrocínio, etc. Seriam crimes de potencial ofensivo bem mais baixos que esse, que não seriam contemplados pelas penas alternativas, mas poderiam ser contemplados pela vigilância eletrônica. Então, criar essa cultura, criar esse entendimento no seio da sociedade, no seio acadêmico, dos operadores do direito, é muito importante. E deixar isso de maneira muito transparente para, por meio da mídia, né, para a sociedade. O que estamos fazendo aqui hoje, inclusive, faz parte desse processo de conscientização da sociedade, e que Portugal fez muito bem. Antes de implantar, Portugal fez um excepcional trabalho de mídia para conscientizar a população. Eu tenho falado muito de Portugal, mas é porque nós mandamos servidores para Portugal,
para acompanharem como isso funciona. Né? Nós mandamos dois colegas lá do DEPEN, Alexandre Cabana, Carlos Mariatti, foram para Portugal e, inclusive, acompanharam as equipes que trabalham na rua, dando resposta aos eventos. Eles passaram lá vários dias trabalhando com essas equipes, vendo como é que a coisa funciona, como é que funciona a estrutura de monitoramento na central, como é que as equipes de rua trabalham, como é que funciona isso no judiciário, na casa do arguído. O monitoramento eletrônico, ele também serve para reaproximar a família. Eles viram lá em Portugal, por exemplo, casos em que, porque em Portugal existe isso, a pessoa para ser colocada em obrigação de permanência na habitação, é preciso que os familiares da pessoa concordem com aquela medida. Já que ele vai ter que ficar em casa, né, durante um determinado período, é preciso que o pai, a mãe, que os irmãos, enfim, que a família concorde. Família. Uhum. Então, esse tipo de exigência que o judiciário português faz, ele serviu e serve para reaproximar laços familiares rompidos. E os colegas perceberam isso, eles viram isso, eles entrevistaram pessoas. Um pai que disse que aquilo serviu para reaproximar ele do filho, porque como o filho enveredou pelo mundo do crime, ele tinha decidido abandonar o filho. E como abriu-se essa possibilidade para o filho sair da cadeia e ficar em casa, isso serviu para reaproximar pai e filho. Uhum. Então, são outras vantagens que são periféricas da medida, que até não podem ser mensuráveis, mas que trazem, certamente, que um retorno benéfico para aquela própria pessoa. Então, a prisão, como diz a minha colega Rosângela, ela é um não lugar. Ela deve ser reservada para aqueles casos realmente de extrema periculosidade, em que não se pode pensar em outra alternativa de punição que não seja a reclusão no cárcere. Uhum. Doutor Ricardo, perguntei aqui ao doutor André, como se ouviu, as dificuldades, então, na implementação desse... as dificuldades que tem aí, que o Brasil passa para efetivamente implantar o sistema. E, no ponto de vista da sua comissão dos direitos humanos, quais seriam, então, as perspectivas para a implementação eficaz desse sistema? Olha, as perspectivas, como o próprio doutor André falou, tem que ser tratado principalmente no âmbito da legislação, porque não se pode se colocar vários sistemas de monitoramento em várias situações, porque a legislação hoje é apenas essa, só serve para aquele determinado tipo de pena, aquela determinado tipo de situação de saída temporária ou regime semiaberto e aberto. Nós não temos hoje um leque expansivo dessa situação. E ao ver da OAB, até porque nós temos que tomar cuidado com as situações de direitos humanos e tudo mais, isso tem que ser analisado realmente com uma forma de 100% de eficácia. E a situação de se ampliar passa necessariamente por estudos da situação criminal e de utilização de quais delitos penais poderiam ser colocados, como dito. Agora, como o doutor André falou, que seria colocar inserir uma nova modalidade penal alternativa, bom, a opinião também seria de se estudar o conjunto de penas alternativas com a utilização do sistema de monitoramento conjuntamente, né? Até se evitando que aquela situação de, vamos dizer, liberdade, né, não seja violada, né? A princípio, depois, através de vários estudos e alterações de leis, aí pode-se pensar como toda alteração em direito penal, ela tem que ser muito bem analisada para não causar diferenças, né? Nós temos que ter em uma situação de análise criminal, de criminologia, isonomia de direitos daqueles cidadãos, certo? Nós temos que analisar os benefícios. Obviamente, nós vimos que os benefícios são maiores do que os prejuízos à sociedade, né? Até pelo próprio situação psicológica daquela pessoa, como foi falado na própria em Portugal, né? Que isso ajudou, inclusive, uma aproximação de um pai
com o filho, né? Uhum. Isso é o próprio preso nessa situação mais valorizado do que estando encarcerado, porque o encarceramento, ele deterioriza aquela pessoa psicologicamente, a autoestima, tudo, você diminui aquela pessoa ao mínimo que ela podia chegar. O que que ocorre com isso? Há uma reversão de valores. Ela ali dentro, se sentindo pior das pessoas, ela de fato se torna pior das pessoas. E ela realmente sai pior do que entrou. Por quê? Ela não está sendo recebida com uma possível oportunidade futura. Por isso que a utilização, inclusive não só do monitoramento, como também a utilização de presos voluntários que querem trabalhar em umas situações de benefício à sociedade e utilizações de penas alternativas, é muito importante, porque isso gera o que nós chamamos de ressocialização. E o sistema, ele vem para isso. Agora, colocá-lo como um patamar de cumprimento de pena alternativa tem que ser muito bem estudado nas esferas criminológicas, né, e legais, né, e com passos a serem cumpridos, como vem iniciando isso, para poder se chegar a uma situação como essa, certo? Doutor André, o senhor já citou aí o caso da Espanha, Portugal, que talvez seria o mais próximo aqui da nossa realidade, pelo também acho que a Alemanha e ainda os Estados Unidos, né? Qual hoje talvez seria o país aí que estaria bem avançado nesse aspecto e talvez que a realidade, porque aí entra uma questão de realidade, talvez, eu não sei se geograficamente, dado o tamanho do nosso país, se isso talvez poderia interferir, mas também, claro, tem as questões de legislação, a questão cultural, como é o caso, por exemplo, de deparar com um preso ali com uma tornozeleira, aqui no Brasil talvez as pessoas ainda não estejam preparadas para isso, né? Dado que algumas pessoas que têm tatuagem já são discriminadas, imagina uma tornozeleira que diz que expressamente que aquela pessoa está vindo do sistema prisional. Qual os países ainda que despontam na utilização desses sistemas? A Europa, ela praticamente inteira usa o sistema de monitoramento eletrônico. Aqui no continente americano nós temos Estados Unidos, Canadá, temos México que já utiliza, temos o Chile que já utiliza, a Colômbia que está implantando agora, está em processo de implantação da vigilância eletrônica. O Brasil é o país mais recente que adota a legislação a partir do ano de 2010. Em termos de leque de opções, o mais adiantado, eu acho que hoje em termos de leque de opções, seria os Estados Unidos. A Europa, destaque para Portugal, destaque para Inglaterra, destaque para Alemanha, destaque para França também, que tem um sistema bem avançado de vigilância eletrônica. Mas é também muito importante saber diferenciar a natureza jurídica de gestão da vigilância eletrônica onde ela existe. O modelo brasileiro, que é o modelo de federação, né, de Estado federado, é diferente do modelo português. Então, o modelo português, o sistema penitenciário português, ele é todo gerido pelo Ministério da Justiça. Então, é o próprio órgão central do Poder Executivo Federal que coordena o sistema penitenciário em todo o país. Aqui no continente sul-americano, nós temos um exemplo, o Uruguai, que também, como é um Estado unitário, o sistema penitenciário do Uruguai é todo conduzido lá pelo Ministério do Interior. Já no Brasil, nós temos um modelo que é quase que idêntico ao modelo norte-americano, que tem dois sistemas penitenciários, um federal e um sistema penitenciário estadual. O nosso federal é muito novo, criado em 2006, e o estadual não, é a tônica, né, já existe há muito tempo. Então, o processo de gestão da vigilância eletrônica, ele teria que ser também obedecer essa lógica. Se nós quiséssemos implantar a vigilância eletrônica no governo federal, nós teríamos que pensar na lógica das penitenciárias federais. Mas cada estado tem que pensar no modelo de gestão para a sua população de presos no âmbito da sua unidade da federação. E também pensar nisso, tem que pensar em custo, né? Então, é importante a gente falar no assunto custo. Hoje, uma vaga prisional de regime fechado
para cela coletiva de 6 presos sem muralha ao redor, só com definição de perímetro por cerca de alambrado, a gente está trabalhando com um custo de geração da vaga em torno de R$ 40 mil. Eu vou repetir porque o telespectador pode pensar que eu falei errado. R$ 40 mil o custo de produção da vaga, não é o custo de manutenção da vaga. O custo de manutenção do preso, ele varia muito de estado para estado, que depende principalmente do salário pago aos servidores, mas ele não é menos que R$ 2 mil por mês e pode chegar até a R$ 5, 6, 8 mil por mês, dependendo do estado que se esteja falando. O custo de implantação de um sistema de vigilância eletrônica hoje, se nós pensarmos na tecnologia mais cara que existe no mercado, o GPS, que, repito, não é necessariamente a mais utilizada no mundo inteiro hoje. Né? Quem já está nessa estrada há mais tempo já percebe que ela não é a tecnologia prioritária para se pensar quando se quer implantar a vigilância eletrônica. Aqui no Brasil, com as empresas hoje que estão operando no mercado, nós teremos condição de implantar isso com um custo que não excederia a marca de R$ 500 por pessoa monitorada hoje. Estou pensando aí em toda a infraestrutura, inclusive, de monitoramento. Agregaremos aí uma estrutura de pessoal estatal para dar resposta ao evento. Essa estrutura estatal não chegaria ao custo de R$ 1.000 por pessoa monitorada para implantar. E depois, o acompanhamento, teríamos que valorar quanto seria esse custo, mas certamente seria bem menor do que isso. Mas o custo de implantação não chegaria certamente a R$ 1.000 por pessoa monitorada, diferente de R$ 40 mil para gerar uma vaga. Então, a sociedade brasileira também precisa pensar nesse custo, porque o sistema penitenciário é muito caro. Se quiséssemos gerar hoje 200 mil vagas, precisaríamos de R$ 8,3 bilhões para gerar 200 mil vagas hoje no Brasil. É, uma diferença enorme. Bem, eu quero aqui mais uma vez agradecer ao doutor Ricardo Freire Vasconcelos, nosso muito obrigado, também ao doutor André Luiz de Almeida e Cunha. E por aqui fica o programa Fórum de hoje. Você também pode sugerir um tema a ser debatido aqui com a gente, para isso é fácil, basta enviar a sua sugestão para o endereço eletrônico forum@stf.jus.br. Obrigado e até o próximo programa.